Bom dia. Posso te ajudar em alguma coisa? Oi, nossa, eu achei muito legal o nome desse cupcake, sério, é bem criativo. Tem um aqui chamado Paz Mundial, mas isso não é nome para cupcake. Esses bolinhos não são normais. Eles são poções mágicas. Como? Eles são mágicos e os sabores correspondem a um desejo. É só você me falar qual é o seu maior desejo que um desses bolinhos o fará tornar realidade. Eu vou querer esse daqui. Boa pedida. Mas eu não consigo acreditar. É só dar uma mordida. Nossa, funcionou! Realmente é mágico! Como assim? Olha, eu preciso saber o que você quer. O de tangerina também tem superpoderes? Poderes? Ele também é mágico! Mágico? É, mágico! Ah, claro, ele é super mágico. Foi feito por elfos da floresta mágica da cozinha da minha casa. Tem um sabor magicamente incrível. Eu garanto que você não vai conseguir comer apenas um. Olha, você já assistiu qualquer? Eu vou querer o de tangerina.